A SGTV surgiu com câmera e vídeos emprestados, mas isso não impediu que registrássemos a história dessa cidade. Muitas das imagens que vocês vão assistir a partir de agora não existem mais. Algumas pessoas já se foram e alguns lugares se modificaram completamente. No entanto, muitas destas cenas do nosso passado estão imortalizadas pelas lentes da SGTV Canal 4, a emissora de televisão de São Gotardo. Seu Tim Prados, já falecido, foi dessas pessoas influentes e queridas, da antiga São Gotardo. Político e comerciante respeitado, aqui ele é flagrado pelas lentes da SGTV, conversando com o nosso repórter Edson Carlos, em frente à sua loja, que já foi uma das portas mais modernas da cidade. O técnico em eletrônica Napoleão foi um grande amigo e uma inteligência impressionante. Muitos televisores e sons passaram pelas suas mãos. Ele foi um dos primeiros entrevistados da SGTV. Em 1993, perguntamos à população o que desejavam assistir na tela da TV local. Veja aí. O que você gostaria de ver na TV São Gotardo? Olha, eu gostaria de ver, assim, né? Principalmente o lado assim, profissional de cada um, entendeu? São Gotardo, como é uma região totalmente agrícola, né? O forte da economia aqui é a agricultura, então acho que a gente tem que vender o peixe que pesca, né? Então seria bom a gente difundir mais a agricultura aqui, mostrando através da televisão aí, as tecnologias aplicadas, mostrando agora a época de safra, a época de colheita, né? Bom, eu acho que a televisão como um elemento, ou melhor, um veículo muito poderoso de comunicação deveria trazer para as pessoas mais cultura, como programas que mostrassem o que nós temos, os nossos valores, eu acho que seria, não? Para tirar um pouco dessa massificação que a televisão nos traz. E sem demagogia, eu acho que é o que faltava e espero que mais pessoas tenham coragem de fazer o mesmo. Imagens têm este poder de reter o momento em que são feitas. Destas memórias surgem outras que se juntam a outras e assim por diante. Veja a Praça Sagrados Corações. Quantas árvores e árvores enormes. Mas preste mais atenção. Vamos congelar a imagem e você observa ao fundo. Não existe ainda o bairro Taquaril e dá para perceber que a grande avenida que dá acesso ao bairro não passava naquela época de um beco. Veja também a Avenida Rui Barbosa e o Canteiro Central, onde havia um passeio lateral às palmeiras. Em 1993, o prédio amarelo, patrimônio histórico de São Gotardo, estava em má situação. No entanto, ainda existia a pensão familiar Nossa Senhora da Aparecida. Uma olhada sobre o bairro São Vicente e é possível ver como a cidade mudou. Na década de 1990, várias áreas estavam ainda tomadas pelo mato. Veja agora que o bairro Lírios do Campo 1 já estava construído, mas o Lírios do Campo 2 contava apenas com o traçado das ruas.
a represa do balneário ainda não existia. Os prédios ao seu lado já haviam sido construídos. Nesta imagem dá para ver o leito do antigo Confusão, hoje inundado pela represa. Outra coisa interessante é dar uma volta de carro pela São Gotardo de 1993. Veja as lojas e veja como poucas delas ainda permanecem nos locais originais onde surgiram. Ao virar a esquina da praça, surge a pensão. Andando um pouco, aparecem outros prédios históricos, derrubados. E a virar mais uma vez na rua Frederico Coelho, e logo nos deparamos com o Ponte da Moçada da época, que se divertia nessa tarde em frente à antiga lanchonete Nippon. Lanchonete Nippon, vejam bem. Próximo ao Bar do Vado e também a lanchonete Panorama, hoje Cozinha da Terra.